pessoal, promessa é dívida. E aqui estou eu, bem pertinho de uma gigante torre das usinas eólicas. E aqui estou mostrando para vocês a imagem dessa torre aqui, ó. E vou me aproximar ainda mais para vocês terem uma dimensão aí, uma noção da magnitude dessa torre. Aqui fica próximo à localidade da ilha aqui no Trairi. E hoje os portões aqui estão abertos, mas eu estou vendo ali que tem a câmera de vigilância aí do parque. E lá em cima, ó, um gavião que acaba de alçar aqui um lindo voo, e eu estou colocando aqui para vocês, ó. Ele gostou de ficar ali em cima. Com certeza eu estou sendo monitorado aqui pelo pessoal das eólicas. Aqui um lugar bem tranquilo, nesse momento sem a presença de mais ninguém aqui além de mim. E aí estão os portões de acesso, ó. Aqui ele está aberto e também ali do outro lado. E é ali que eu vou entrar, para chegar lá pertinho daquela, ó. Essa torre, ela é composta na sua estrutura, uma base enorme ali de concreto, e tem uns anéis pré-moldados de cimento, que muitos deles foram feitos aqui mesmo. Ó, cada anel daquele ali, ó, a gente vê essa marquinha assim, ó, essa marquinha que tem é a marca da altura do anel. São 32 anéis até chegar lá em cima. Então cada um desses anéis, ele tem uma altura aproximada aí de mais de 3 metros, cada um desses anéis. É aqui que eu digo que tem muito concreto e ferro enterrado aqui. Aqui é demais. Existem uns vídeos aí no YouTube que mostra o trabalho, como que é feito aqui, certo? Olha lá. A circunferência aqui, onde é feito esse buraco aqui, a base, que a gente chama assim, para ser feita essa montagem aqui nessa base, é muito grande. Acho que dá uns 40 metros aqui se for somar tudo. Aí aqui, ó, vou pegar aqui para você ver ali, ó, a marca do anel, a primeira marca ali do primeiro anel, na minha mão para cima, que já dá mais de 2 metros, ainda tem mais de 1 metro, ou seja, é no mínimo 3 metros e meio cada anel desse, 3 metros e meio de altura. Aqui eu tenho até que me afastar, porque senão a gente só vai ver cimento aí, porque é muito grande o diâmetro dela aí. Aí para aquele lado lá tem as outras, ó, que saem numa sequência. E aqui um monte de material aqui ainda que foi, digamos assim, descartado, né, porque eram as formas para fazer os anéis de concreto, ó, dessa torre gigantesca. Então aqui, ó, ali tem a portinha de entrada. E lá dentro dessa estrutura aí enorme tem elevadores, né, para que seja feita a manutenção dela lá em cima ou algo do tipo. É para as pessoas, os trabalhadores aí, os técnicos entrarem, só pessoas autorizadas, como você pode ver, ó. Cadeado e tudo, acesso restrito. Então tá aí, essa portinha, ela é aqui, ó, mais alta do que a minha mão. Você só tem uma ideia realmente se estiver aqui. Eu vou sair aqui, ó,
fazendo a volta nessa torre para ver quantos passos ela vai dar, quantos metros por aqui, para não ficar aparecendo a sombra aqui, ó. Aqui a referência é a porta, então nós vamos dar passos aqui em volta. Vou medir aqui para vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, e assim vai. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 passos. Aí você imagina, imagina aí o tamanho, né? O tamanho da criança. Então é muito bom estar aqui mostrando tudo isso para vocês. E o gavião continua sobrevoando aqui, ó. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe o seu like. Se não é inscrito nesse canal, se inscreva. E até o próximo vídeo. Muito obrigado a todos.